Vamos lá, nossa aula de múltiplos de divisores tá? de MMC e MDC, a gente vai começar exatamente pelo MMC, o famoso mínimo múltiplo comum. Tá? É, e para a gente conseguir montar, ou melhor, visualizar o que, que é o menor múltiplo comum, o famoso MMC, a gente tem que saber montar o conjunto dos múltiplos de um número. Tá? E é muito tranquilo, muito fácil. Por exemplo, aqui a minha pergunta vai ser qual é o MMC dos números 6, 10 e 18. Tá? Primeiro eu vou resolver essa questão de uma forma é, bem extensa, para você visualizar, para você entender o que é na verdade o MMC. A gente não resolve o MMC dessa maneira, mas essa primeira forma de eu resolver é para você entender o que é o MMC. Então vamos lá. Peguei. O... Vou fazer aqui o conjunto dos múltiplos do número 6. Gente, expressar os múltiplos de um número é muito fácil. É só você pegar esse número e multiplicar por todos os números naturais. Por exemplo, do 6 é 6 vezes 0, 6 vezes 1, 6 vezes 2, 6 vezes 3 e assim vai. Ó. Lembrando, uma coisa é óbvia que vai acontecer dentro dessa definição. O primeiro número dos múltiplos vai ser sempre o 0, tá? Ah, qual é o conjunto dos múltiplos do 20? Né? Não é o caso aqui, mas do 20 seria o quê? 0, 20, 40, porque é 20 vezes 0, 20 vezes 1. Qual é, o, qual é o conjunto dos múltiplos do 13? 13 vezes 0, 0. 13 vezes 1, 13. E assim vai. É muito simples. Percebam vocês que não vai ter fim. Eu botei a reticência aqui. Ó. Em todos os conjuntos. O conjunto dos múltiplos é sempre infinito, gente. Isso é uma coisa muito importante. Então, coloquei aqui vários, esse, esse dos 6, ó, botei 6 vezes 10, 6 vezes aqui, 6 vezes 10, 6 vezes 11, 6 vezes 15, 6 vezes 16. Botei bem extenso ele. tá? Bem embaixo, o conjunto dos múltiplos de 10. Faço esse, né? 10 vezes 0, 0, 10 vezes 1, 10, 10 vezes 2, 10 vezes 3, e assim vai. Fui até ó, o 10 vezes 10, que é 100. E fiz o 18 também, ó. O conjunto dos múltiplos do 18. 18 vezes 0, 18 vezes 1, 18 vezes 2, 18 vezes 3 e assim vai. Até aí tranquilo? Ok. Bem galera, olha só. Qual é o menor, o mínimo múltiplo comum? Qual é o menor múltiplo comum? Gente, exceto o zero, é claro. Senão o MMC de qualquer número, né, de qualquer número vão ser sempre o zero, mas assim. Tirando o zero, existe alguma interseção aí? Se você for passando o olho aqui, ó, você até encontra algumas, mas tem que ser nos três ao mesmo tempo. Então, olha só, galera, se você prestar bem atenção, você vai encontrar o 90. O 90, opa, o 90 é a interseção desses três conjuntos, ok? Então, tirando lá o zero, que vai sempre realmente ser interseção o menor múltiplo comum, faz sentido o termo? Faz sentido o nome? O menor múltiplo comum, o mínimo múltiplo comum, vai ser, nesse caso dos três números, o 90. Professor, mas é inviável. Como é que eu vou resolver toda a questão assim? Imagine se o problema me der números muito grandes. Eu vou ficar o dia inteiro fazendo essa questão. É, realmente. Por isso que na matemática a gente cria é, é, procedimentos de contas para facilitar a nossa vida. Tá? Então eu vou ensinar para vocês uma técnica bem simples, existem várias técnicas de calcular MMC, tá? A mais simples é você pegar esses três números e fatorar tudo ao mesmo tempo. Então vamos lá, eu vou colocar essa conta exatamente, deixa eu liberar aqui, vamos fazer essa conta aqui. A gente já sabe que o MMC desses três números é o um 90, tá? Agora vamos fazer a conta de forma bem rápida. Como é que a gente tem que fazer em prova? Então eu vou colocar aqui, ó. 6, tá? Vou colocar o 10 e vou colocar o 18. Vou colocar esse traço, tá? E aqui no lado direito a gente vai colocar sempre números primos. A gente vai tentar dividir por 2. Não deu por 2, vai por 3. Então vamos lá. Primeiro eu vou começar dividindo por 2. Gente, todos dividem por 2 aqui. O 6 dividido por 2 dá 3. O 10 dividido por 2 dá 5, e o 18 dividido por 2 dá 9. Ok? Bem, não dá para dividir mais por 2. Vamos dividir então por 3. 3 dividido por 3 dá 1. 5 não divide por 3, então você mantém. E 9 dividido por 3 dá 3. Ainda dá para continuar no 3, então vamos lá. Divide por 3, aqui continua 1, aqui continua 5, e aqui vai dar 1. E a gente finaliza com 5. Ó. Vai ficar 1, 1 e 1. Professor, quando é que eu termino? Quando acontecer isso, tá bom? Quando tiver tudo 1, um. o MMC vai sair agora do produto desses números: ó, 5 vezes 3, 15, vezes 3, 45, vezes 2, 90. Bateu? Tranquilo, né? Ou seja, o MMC, aqui ó, o MMC do 6, do 10 e do 18 é igual a 90. Tudo bem, professor, entendi. Técnica muito boa. Como é que isso pode ser cobrado? Em prova. Gente, questão clássica seria o seguinte: é, vamos considerar que 6 minutos, 10 minutos e 18 minutos. Então vamos supor, você tem três linhas de ônibus, A, B e C, tá? que partem de uma mesma de um, de um mesmo terminal de ônibus. Só que vamos supor, a empresa A ela sai de 6 em 6 minutos, a empresa B sai de 10 em 10 minutos e a empresa C. Sai de 18 em 18 minutos. Vamos supor que às 8 horas da manhã, ok? Às 8 horas da manhã, as, os três, as três empresas saem juntas do terminal de ônibus. Pergunta bem simples do problema. Que horas essas três empresas vão sair novamente juntas do terminal de ônibus? Bem, gente, você tem que descobrir o menor múltiplo comum desses três tempos. De 6 minutos, 10 minutos, 18 minutos. E a gente já fez essa conta. O menor múltiplo comum desses tempos vai ser o 90 minutos, ok? 90 minutos que dá o quê? Uma hora e meia, já que uma hora tem 60 minutos, mais 30. Ou seja, essas três empresas vão voltar a sair juntos às 9 horas e 30 minutos. É só acrescentar mais 90 minutos nisso. Questões clássicas de mínimo múltiplo comum, beleza? Bem, e agora vamos falar do MDC. E para falar do MDC, a gente tem que saber montar o conjunto dos divisores dos números, tá? Bem, gente, na, no MMC eu já tinha colocado pronto. Aqui no MDC eu vou montar junto com vocês. Então, presta atenção. É, eu quero saber qual é o maior divisor comum do 48 e do 60. Então, a gente tem que, é, é, pela forma mais alongada para a gente entender, a gente tem que montar os divisores do 48... Né? desenvolver aqui os divisores também de 60 e comparar, ver qual é a interseção maior. Tá? Bem, vamos lá. Como é que a gente faz para visualizar, para desenvolver os divisores do número 60? Existem duas formas. Tá? A primeira seria basicamente você fazer o seguinte, bem na essência da matemática. Se para você conseguir fazer o dos múltiplos, basta você pegar o um número e multiplicar por todos os múltiplos, para você conseguir visualizar os divisores, basta você pegar esse número e dividir por todos os números naturais. Tá? Então, para os múltiplos, você multiplica por todos os naturais e os divisores você divide por todos os naturais. Só que os divisores vai ter muita restrição. Você vai dividir, você vai começar dividindo pelos primeiros números naturais até chegar nele mesmo. Tá? Então vai ter fim esse conjunto. Por exemplo, vai sair na ordem decrescente nesse caso que eu vou fazer. Não tem problema? 60. Qual o primeiro número natural? É o zero. Não adianta fazer por esse, porque não existe divisão por zero. Então vai ser 60 dividido por 1, 60. 60 dividido por 2, 30. 60 dividido por 3, 20. 60 dividido por 4, 15. 60 dividido por 5, 12. 60 dividido por 6, 10. 60 dividido por é, 7, não dá. Não vai dar exato. Quando não der exato a conta, você não faz. 60 dividido por 8 não dá. 60 dividido por 9 não dá. 60 dividido por 10 dá 6. Por 11 não dá exato. Por 12 vai dar 5. Certo? Depois por 12 vai dar por 15. Ok? Depois é, vai ser por 20, que vai ser o 3. Depois por 30, que vai ser o 2. E depois só o 60 dividido por 60. Que vai fechar em 1. Um. Esses são todos os divisores do número 60. Dá muito mais trabalho que os múltiplos, né? Bem, como não dá mais trabalho, é, eu vou ensinar uma outra técnica, essa é infalível. Que é o seguinte, você pega o 60 e fatora. Vamos fatorar o 60 normalmente. Fator é fácil, né? Divide por 2 dá 30. Divide por 2 dá 15. Divide por 3 agora vai dar 5. Ok? E divide por 5, vai dar 1. Um. Tranquilo? Bem, gente, conferindo: ó, 3, 15, 30, 60. Você vai puxar um outro assim e você vai colocar aqui em cima ó, o número 1. Professor, por que, que é o número 1? Porque 1 é divisor de qualquer número. A conta sempre no final ó, sempre vai ter o 1 como divisor. Porque sempre vai ter o 60 dividido por 60. Se você quiser saber do 15, vai ter sempre o 15 dividido por 15. Então sempre vai ter o 1. E a técnica é o seguinte, multiplica sempre para cima, tá? Nunca para o lado, sempre para cima. Então, 2 vezes 1, 2. Bota o resultado aqui. Bem, vem para isso aqui. 2 vezes 1, 2. Já foi. Não precisa colocar. 2 vezes 2, 4. Beleza, vamos para 3. Sempre para cima, hein? 3 vezes 1, 3. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 4, 12. Pronto. Tudo que tinha ser para cima já foi. E agora vamos para 5. 5 vezes 1, ó, tem muita multiplicação para fazer agora. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 2, 10. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 3, 15. 5 vezes 6, 30. E 5 vezes 12, 60. Gente, todos esses números que estão aqui nada mais são do que esses números que a gente já tinha colocado: ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É a mesma coisa aqui: ó. 3, 6, 9, 12. Isso aqui é uma forma bem segura de você conseguir fazer os divisores do número qualquer. Tá bom? Bem, vamos continuar então desenvolvendo esse conjunto. Já fiz o do 60, agora eu vou fazer do 48. Vamos lá. Do 48, posso fazer dessa maneira aqui da fatoração, como eu falei agora há pouco, ou faz dessa maneira que eu fiz aqui. Ó. 48 divididos por é, 1 vai dar 48. Dividido por 2 dá 24. Dividido por 3. 48 dividido por 4 vai dar é, 12, né? 48 dividido por 5 não dá? Exato. Por 6 vai dar 8. Por 7, não. Por 8, 6. Por 9, não. Por 10, não. Por 11 não. Por 12 vai dar o 4. Certo? Depois o por 16. Vai dar o 3. Depois, por 24. Vai dar o 2. E por 48. Vai dar 1. Enrolado, né? Bem. Conseguimos fazer. Se fizesse pelo aquele método da fatoração, ia ser tranquilo. E agora, tendo... Depois desse trabalho todo, agora ficou fácil essa pergunta. Qual é o MDC dos números 48 e 60? Bem. Gente... MMC era o menor múltiplo comum, tá? Agora a gente está buscando maior, a maior interseção. Antes a gente estava buscando a menor interseção. Aqui, ó, as menores interseções aparecem bem rápido, né? Só que eu quero a maior interseção. Então, espera aí, a maior interseção que a gente vai ter é o 12. Ó, essa interseção é a primeira, depois tem essa interseção, o 3, o 4, o 6, 12. Depois do 12 nada mais é interseção. Ou seja, gente, o MDC dos números 48 e 60 vale 12. E aí, qual é a técnica que a gente vai usar para conseguir fazer isso de forma mais rápida? Gente, a técnica é o método das divisões sucessivas. Ele é bem simples, tá? E agora eu vou colocar para vocês... A gente aprende MDC no início do, do ensino fundamental 2, né? E muitos de vocês vão lembrar essa técnica pedagógica que é bem legal. ó você coloca aqui o 60 e aqui você coloca o 48, tá? Então vamos lá, que número que você multiplica por 48 para dar mais próximo de 60? 1. Um. 1 um vezes 48, 48 e resto 12, bota o resto aqui. Aí você pega esse resto e joga para cá e aí continua a tua divisão até dar resto zero. Só que aqui direto, ó, 4 vezes 12 dá 48, resto zero. Ou seja, esse último número aqui da linha do meio é o MDC. Lembraram dessa? Em algum momento você já viu essa forma de resolver, tá? Tá, professor. É... esse é o famoso do joguinho da velha, né? A gente lembra dessa maneira. Tá, não quero fazer dessa maneira, professor. Eu faço como? Faz o algoritmo da divisão normal. Ó. Você faz assim: 60 dividido. Você vai dividindo eles, tá? 60 dividido por 48. Vai dar 1 e resto 12, certo? Você pega agora o 48 e divide pelo resto. Vai dar 4 e resto 0. Mesma coisa, tá? Às vezes você vai ter que fazer várias divisões. Deu resto 0, o último divisor é o MDC. Tranquilo? É assim que se calcula. Bateu certinho, né? Ó. É assim que se calcula o MDC de forma bem rápida. Só que o que deve estar passando na cabeça de vocês agora, professor, no MMC você fez três números. Aqui você fez dois. Tem como fazer o MDC de três números? Tem. E dá para fazer de forma bem rápida também. Então o que eu vou ensinar para vocês agora é uma técnica para você conseguir fazer o MDC direto, bem rápido de vários números. Tá? É uma técnica bem legal. Para isso, olha só o que eu vou fazer. Eu vou botar mais um número nessa jogada. A gente vai continuar com 60, vai continuar com 48, e aí a gente vai colocar agora o 42. OK? Vamos fazer aqui, vamos botar os divisores do 42. 42 dividido por 1 dá 42, né? Dividido por 2, vai dar 21. Dividido por 3. Depois, por 4 não dá, por 5 não dá, por 6 vai dar 7. Por, por, por 7 vai dar 6. Depois, por 8 não dá, por 9 não dá, por 10 não dá. Depois, na verdade, vai ser por 18, né, que vai dar 14, melhor dizendo, que vai dar 3. Por 21, que vai dar 2. Tu acaba já usando isso aqui como referência: 42 que dá 1, um, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uma coisa legal, que eu não falei ainda, mas ela também é bem importante nos divisores, é o seguinte. Se você quiser saber quantos divisores tem, até para conferir a tua... essa forma aqui, a gente sempre fica meio cabreiro, né? Se a gente acertou, se a gente esqueceu algum. Ó, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha como é que a gente faz para fazer essa verificação, se são 8 mesmo. Pega o 42 e fatora. Divide por 2 dá 21. Divide por 3 dá 7. E divide por 7 dá 1. Ou seja, a forma fatorada é o 2 vezes 3 vezes 7. Ok? Lembrando, se não aparece o expoente, porque o expoente é 1. E aí a técnica é o seguinte: você soma 1 a esses expoentes. Ou seja, 1 mais 1 dá 2. 1 mais 1 dá 2. E 1 mais 1 dá 2. E aí você multiplica esses números. 2 vezes 2 vezes 2 dá 8. Bateu? Bateu, nós achamos exatamente 8. No 60 tem que bater a mesma coisa, ó. aqui não deu 12? Se a gente fizer essa técnica, também vai acontecer isso. Ó. 60 você fatora. Por 2 dá 30, por 2 dá 15, por 3 dá 5 e por 5 dá 1. A forma fatorada então do 60 é o 2 ao quadrado vezes 3, vezes 5. Ok? Bota o expoente 1 aqui no 3 e no 5. Aí o que a gente faz? Soma uma unidade, ó, 2 mais 1 dá 3, 1 mais 1 dá 2, e 1 mais 1 dá 2. E agora o que a gente faz? Multiplica. Ó, 3 vezes 2, 6 vezes 2, 12. Bateu? Bateu. Tem 12 números aqui. Tá? Então, se você quiser visualizar quantos são os divisores de um número, você usa essa técnica aqui. Quer visualizar todos os divisores? Aí você bota aquela outra barrinha e continua aquela conta como eu ensinei agora há pouco, tá bom? Tá. Só que agora, gente, eu quero a interseção já não é 12, então eu vou apagar aqui, ó. A interseção já não é 12. Qual vai ser a interseção? Um continua sendo comum, o 2 continua em comum, o 3 continua em comum, o seis vai ser o MDC desses três números. Agora muita atenção, hein? Agora eu vou ensinar a técnica, tá? Para gente conseguir fazer da melhor forma, da forma mais rápida possível, tá bom? Então vamos lá. Para isso, o que, que a gente vai fazer? Vamos lá. Eu vou pegar esses números. Aliás, existem duas técnicas, tá? A primeira técnica. Então a gente está querendo procurar agora com o MDC dos números é 42. 48 e 60. Não é isso? É isso que a gente está procurando. A primeira técnica é o seguinte: você faz o MDC dos dois maiores. Ou seja, a gente já fez, inclusive. Vou fazer de novo: 1 um vai dar resto 12. Tá? Pego o 48, divide por 12, vai dar 4 e resto 0. O MDC é 12. E agora você vai fazer o MDC do que sobrou com o MDC desses dois, então você vai fazer o MDC agora do 42 com 12, tá? Então vamos lá, aqui vai dar quanto, na verdade? Vai dar 3, 3 vezes 12 é 36 e resto é 6, né? E agora você vai pegar esse 12, vai dividir pelo 6, vai dar 2 e resto 0, bateu? Como a gente já viu agora há pouco, o MDC desses três números é o 6, tá bom? Agora, a melhor técnica de todas é essa. Ó. Você vai fatorar o 42, o 48 e o 60. Não é, professor, mas assim no MMC? É, só que no MMC você ia dividindo até ficar no final tudo um. Nesse MDC você só vai dividir se você puder dividir os três ao mesmo tempo. Não puder mais, você para e confere o MDC. Então, olha aqui: divide por 2 vai dar 21, 42 dividido por 2 dá 21. Esse aqui vai dar 24 e esse vai dar 30. OK? Não dá mais para dividir por 2, porque o 21 não divide. Então é por 3. Esse vai dar 7, esse vai dar 8 e esse vai dar 10. Acabou, não tem mais nenhum número em comum que você possa dividir esses três, ou seja, o MDC é o produto desses aqui. 6 bateu. Melhor forma, técnica mais rápida de você conseguir resolver o MDC da maior quantidade, de 2, de 3, de 4, qualquer quantidade de números, é só você fazer dessa maneira. Beleza? Questões de MDC, contextualizações de MDC, também são muito importantes. Tá? Então, por exemplo, eu vou pegar aqui um, uma questão que a gente vai usar é, como um bom exemplo. De aplicação de MDC. A questão diz o seguinte: para levar os alunos de uma certa escola ao museu, pretende-se formar grupos que tenham iguais quantidades de alunos e de modo que cada grupo, todos, sejam do mesmo sexo. Se nessa escola estudam 1.350 rapazes e 1.224 garotas, e cada grupo deverá ser acompanhado de um único professor, o número mínimo de professores necessários para todos os grupos nessa visita é. Gente, essa questão é uma questão bem clássica, tá? De MDC. E se você não tiver um bom estudo, tá? De confecções de exercícios, de domínios e técnicas de MDC, você não vai conseguir fazer essa questão ou ou vai ter muita dificuldade de fazer, tá? Bem, basicamente, o que acontece? A gente tem é, 1300 1.350 é, rapazes, tá? vou botar o símbolo aqui masculino, e 1.224 garotas, vou botar o símbolo feminino. Tá? E ele quer dividir em grupos que têm a mesma quantidade de crianças. Então, por exemplo, você podia formar grupos em pares, tá? porque esse aqui é número par, número par, você divide por dois certinho. Certo? Então você teria aqui é, 700, é, 675 grupos de homens, né, porque divide por dois. E aqui você teria quanto? 612 grupos de meninas. Só que peraí, se você botar só duas crianças em cada grupo, você vai ficar com muitos grupos. Então, consecutivamente, você vai ter muito professor. Então você tem que encher o máximo de crianças possíveis para os grupos ficarem maiores tá? e a quantidade de grupo ficar menor, consecutivamente menos professores. Então, olha que situação interessante. O problema é de MDC. A gente tem que usar o máximo divisor comum. a ah, professor, mas ele está falando é, o mínimo número de professores. Esse mínimo é para enganar a gente. Você pensar ah, a questão é de MMC. Não, você tem que buscar o maior divisor comum para poder ter o mínimo de grupos. Quanto mais pessoas você tiver em cada grupo, menos grupo a gente vai ter. Tudo bem? Então, gente, é. Inclusive, aqui, por exemplo, ó, Esses números aqui dividem por 3. Esse número é divisível por 3, já que a soma dos algarismos é divisível por 3, e aqui é a mesma coisa. Então, grupos de três rapazes e de três garotas também daria certinho, não sobraria ninguém. Tem que ser divisível, perceberam, tá? Não dá para fazer um número quebrado, porque todos os grupos têm que ter a mesma quantidade de pessoas, não pode sobrar um grupo lá com duas pessoas só, com uma pessoa. Então a quantidade de pessoas em cada grupo tem que ser divisível por essa quantidade por essa. Então o que, que a gente está buscando na verdade? O maior divisor comum do 1350 e do 1224. Cuidado, hein? Chegou nesse valor, o que, que a gente vai ter que fazer? É dividir. Para saber a quantidade de grupos e somar aqui e aqui. Bem, a gente vai chegar lá. Bem, o método que a gente vai poder fazer, quando são dois, tá? Você pode fazer o método das divisões sucessivas, como eu ensinei agora há pouco. Então, vamos fazer isso aqui, ó. 1.350 dividido por 1.224, tá bom? Vamos lá. O quociente é 1. Fica bem claro isso. 150. Cento e 26 de resto. Tranquilo? 126 de resto. Vamos pegar agora esse 1224 e vamos dividir agora por esse resto. Sempre assim, né? Gente, quociente 10 chega perto, mas passa, então vai ter que ser quociente 9. Tranquilo? 9 134 Subtraindo isso aí, a gente vai ter exatamente o quê? 0 aqui vai dar é, 9, 90, né? Aqui vai zerar. Vamos pegar agora, então, deu resto 90. Então vai ficar 190, 126 agora dividido por 90. Quociente 1, resto 36. E vamos continuar. Quando der resto zero, a gente para. E aí, o último divisor vai ser o MDC. 90 divide por 36, tá? Vai dar quociente 2, resto da 72, essa conta, resto 18. Opa! Vai terminar agora. 36 divididos por 18 dá 2, e resto 0, Ó, finalmente o 18 aqui. Agora foi um bom treinamento de divisões sucessivas, né? 18 o MDC. Significa o seguinte, gente. Cada grupo vão ter 18 alunos. Se você botar 18 alunos em cada grupo, você consegue fazer certinho, não vai sobrar ninguém. Ou seja, quantos grupos vão ter aqui? Bem, é só você dividir por 18. E aqui, quantos grupos vão ter aqui? É só dividir por 18. Depois pega esses resultados e soma: a quantidade de grupos de homens e a quantidade do grupo de meninas. Tranquilo? Vamos à conta. É... bem o que que a gente vai ter aqui na verdade vai ser é... 1.350 100... divididos por 18 ok isso aqui vai dar quanto? Vai dar é, 7, vai ficar 70, é, mais 52, 126. Então aqui vai dar resto 9. Baixou o zero, aqui vai dar quanto? Vai dar 5, o resto zero. Então nós estamos falando de 75 grupos de homens. Okay. E o 1.224 dividido por 18 vai dar o quê? Aqui vai dar é, 7, passa, vai dar 6. 108, o resto, 14. Ok? Puxou isso aqui, 144. Vai dar quanto? Vai dar 8. Ok? Que dá exatamente 144. 68. Somando isso, nós vamos ter o quê? 143 grupos. Consecutivamente. 143 grupos professores resposta do problema. Questão contextualizada de MDC. Beleza?